TV Araucárias, Rony Santos, programa De Olho na Cidade, veio hoje na UPA 24 horas conversar com a doutora Fernanda. Doutora, em qual situação a população deve procurar a UPA? Então, a UPA é um lugar onde a população deve procurar para atendimentos de urgência e emergência, né? Então, a gente aqui atende parada cardíaca, suspeita de derrame, casos graves de pressão alta ou casos graves de pressão baixa, pessoas com risco de vida por envenenamento, tentativa de suicídio, agressão, casos de urgência e emergência, dor intensa, dor severa, febre que não passa, casos mais graves, né? No caso, os pacientes que precisam de atendimento, que não são urgência e emergência, é feita uma classificação de risco quando os pacientes chegam aqui na unidade pelos enfermeiros de plantão, que estão capacitados para fazer essa classificação e encaminhar os pacientes à sua unidade de saúde mais próxima para atendimento eletivo, né, quando não é atendimento de emergência. Então, troca de receita, precisa de atendimento, assim, às vezes uma febrinha baixa que começou, às vezes é melhor observar e avaliar no dia seguinte, tem pediatra nas unidades de saúde, mesmo quando não tem o pediatra, tem o clínico, que muitas vezes fica na unidade de saúde aguardando o paciente chegar para ser atendido, e às vezes os pacientes acabam não procurando as unidades básicas de saúde, vindo direto aqui, né? E aqui não é o melhor local, porque às vezes o paciente que não está com caso grave chega a esperar até 4 horas para ser atendido, né? Então, assim, as emergências são realmente atendidas com rapidez, né? Mas os casos não emergentes a gente orienta a população que procure as unidades básicas de saúde. Se o teu caso pode aguardar até amanhã, procure, porque as unidades de saúde estão agendando as consultas hoje, né? Então é muito mais fácil você conseguir uma consulta no postinho do que aqui na UPA, né? Aqui é para urgência mesmo. E quantos atendimentos são feitos por dia? Atualmente, numa média de 250 pacientes são atendidos ao dia aqui, entre adultos e crianças. E a equipe é formada por quantos profissionais? São 3 médicos de plantão 24 horas, 3 enfermeiros durante o dia e 2 à noite, e os auxiliares de enfermagem, técnicos de enfermagem, variam em torno de 12 a 13 por período. Obrigada, doutora. Reportagem, Sena Denise Eves, imagens, Adilson Schmanz. Santos, programa De Olho na Cidade, veio aqui no 16º Batalhão acompanhar o treinamento desses futuros policiais. Estamos aqui com o Sargento Stresse, que vai nos contar a importância desse treinamento. Sargento, qual a importância desse treinamento? Bom, esse treinamento é conhecido como controle de distúrbio civil, né? Já consta aí na grade curricular dos futuros alunos policiais, total de 20 horas aulas, né? Onde eles recebem noções básicas, princípios do controle de distúrbio. Haja visto que no Brasil inteiro, né, desperto várias situações de movimentações e tal, que a princípio é para ser pacífica. E então o policial tem que ter uma noção de como vai se defender na rua e ou defender a população. Lateral direito do veículo. Vira de costas pra mim. Ouça a cabeça, entrelaça os dedos. Abre as pernas. Mantenha a posição. Começando o horário, policial. Desçam dela.
Tá com o celular aí, pai? Coloca a mão na cabeça e cruza os dedos. Abre as pernas. Não mexe mais. Atenção, lugar de punição. Motorista, desliga a moto. Sai os dois com a mão pra cima. Passa os dedos, abre bem as pernas. Fica nessa posição. E o De Olho na Cidade retorna com informações aqui do 16º, acompanhando instruções de abordagem. Sargento Martins, qual a importância dessas instruções para a formação desses policiais? Boa tarde. É de fundamental importância, tendo em vista que no dia a dia os policiais se deparam com situações que demandam aí a importância da abordagem a motocicletas. Hoje em dia é utilizado bastante aí, né, no cometimento de ilícitos a questão do transporte por motocicletas. Então, nada mais interessante do que fazer na prática aí essa questão da abordagem. Coloca a mão na cabeça e cruza os dedos. Abre as pernas. Não mexe mais. Atenção, lugar de punição. Motorista, desliga a moto. Sai os dois com a mão pra cima. Fica que passa os dedos. Abre bem as pernas. Fica nessa posição. Você que está precisando de um carro, não importa o valor, a Ancar ajuda você a realizar o seu sonho. Para você que tem uma entrada de 2, 3 mil, a loja tem financiamento próprio, que serve para você que não consegue financiar pelo banco ou não consegue comprovar a sua renda. Ancar tem experiência de mais de 13 anos e conta com um grande estoque de veículos de todos os valores e todas as marcas e que cabem no seu bolso. Falem com meu amigo Fábio na Ancar Veículos. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem J. Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem J. Losso. É família certa para o imóvel certo. J. Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Alonso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 3036-1212. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 3623-0573. Pensou em construir ou reformar?
Venha para o Tijolão. Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do Construcard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira. Tijolão. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277, vá e confira, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense. Federal Carias, Rony Santos, programa de Olho na Cidade, veio aqui na ASSIG, Associação Empresarial e Comercial de Guarapuava, que há quase 60 anos apoia o empreendedorismo. Eu estou aqui com o presidente Eloy Mancas. Eloy, como é para você fazer parte dessa história? Olá, os amigos da TV Araucária, né? Rony Santos, obrigado pela oportunidade. Estamos aqui então conversando um pouco sobre essa entidade importante, que uma entidade que tem uma história que em muitos momentos se confunde com a própria história de Guarapuava, por fazer parte justamente do desenvolvimento, ver que toda uma cidade se desenvolve a partir do comércio, da prestação de serviço, da indústria, do agronegócio. A Associação Comercial, ela está presente nesse momento muito importante, aí já comemorando então os seus 60 anos, e acompanha também toda essa questão de que as mudanças acontecem e a associação, a cada novos tempos, né, a cada situação, ela tem que se adaptar às condições da cidade, às condições de como a cidade exige e o momento do mercado. Estar, então, agora à frente à Associação Comercial, pela segunda gestão, para nós é um desafio muito especial, né? Porque aqui nós temos todo o corpo diretivo da entidade, da associação, dos presidentes, do diretoria, dos conselhos, eles são todos feitos de forma voluntária. Ou seja, nós fazemos todo esse trabalho de forma que não temos nenhuma remuneração, a gente não tem salários para fazer, então essa dedicação que acaba sendo um compromisso muito sério, que é levado com bastante responsabilidade e que ao mesmo tempo exige de nós um compartilhamento de tempo com a família, com as empresas e até com outros compromissos, mas justamente porque aqui é uma vitrine, é uma entidade de referência para a cidade que aqui as ações que são tomadas, de certa forma, tomam proporção e acabam servindo de exemplo, então, para a cidade inteira. E como está o andamento do livro 60 anos, uma travessia de sucesso? Este é um projeto que a Associação Comercial, em parceria com a Academia, né, de Guarapuava de Letras, vem trazendo como uma fundamentação de registro de toda essa história dos 60 anos da entidade. Nós, com isso, queremos, né, um projeto de um registro bastante ilustrativo, trazer em muitos momentos a resgate de imagens da história de Guarapuava com a Associação Comercial. Então, através de uma linha do tempo de todos os presidentes que aqui tiveram, quais foram as suas conquistas, quais foram os anseios de cada época, e aí a gente acompanhar exatamente a evolução de como eram as coisas há um tempo atrás, e mais que isso, uma ferramenta que disponibilize para as escolas, para as bibliotecas, para as
crianças principalmente conhecerem que uma história ela é contada por fatos e por pessoas que fizeram ao seu momento cada um pedacinho, né, dessa construção e aí chegando nessa compilação dos 60 anos que acontece então no dia 18 de abril de 2015 e que juntamente com o lançamento do livro, nós teremos aí também uma programação bastante cultural, bastante intensa, fazendo com que nós reflitamos, né, esse momento especial para a entidade e também projetar qual vai ser os próximos 60 anos da entidade. E quando a gente fala em 60 anos da entidade, a gente já projeta qual vai ser os 60 anos da nossa cidade. É um projeto maravilhoso, escrito a várias mãos. Nós temos com ele um envolvimento da comunidade toda para que a comunidade justamente se enxergue nesse livro, entendendo que eles fazem parte e são primordiais e fundamentais para que a construção da história dos próximos 60 também fiquem registrados, né? E o senhor foi reeleito há pouco tempo. O que essa reeleição significou? Nós acreditamos que essa reeleição ela vem num tom de um voto de confiança, né? Um voto de confiança no sentido que estamos fazendo uma revolução silenciosa dentro da entidade, que principalmente a programação enquanto de ações e de projetos e serviços que a SIG oferece está em condicionamento com as necessidades do mercado. Ou seja, na primeira gestão, primeiro trabalho foi, então, a inserção da Associação Comercial dentro do programa Capacitar, um programa voltado para a gestão de entidades, chancelado, então, com toda a metodologia pelo SEBRAE, e com isso, a construção de um novo modelo dentro da própria entidade, né? Separando as divisórias, deixando bastante livre e aberta a entidade para as pessoas que vierem aqui, os empresários, à busca então desse conhecimento, dessa capacitação, de produtos que agregassem para o empresário um valor maior. Um dos primeiros passos desse programa ao ser implantado foi justamente escutar aqueles nossos associados e as pessoas que já não estão mais associados ou que ainda não foram. E, na verdade, isso deu para a gente um raio-x bastante completo e uma linha de trabalho bastante clara de quais são os pensamentos dos empresários enquanto o que a entidade deveria fazer. Então, a segunda gestão vem muito nesse sentido de que esses projetos que foram colocados, como Capacitar, trouxe um reflexo, trouxe uma percepção da sociedade e uma necessidade de maturidade, né? Que a gente vê então pela segunda gestão, onde a gente reafirma cada vez mais a posição. É um programa que trouxe um status e elevou a Associação Comercial sendo uma das que tiveram então uma maior evolução. Nós chegamos a 80% dentro de evolução dentro do programa Capacitar, em comparação com todas as outras associações do Paraná. Isso nos deixa bastante orgulhosos de que foi um trabalho feito a várias mãos, com toda a diretoria, com os conselhos, com os colaboradores da entidade, que nos levaram justamente a essa vitrine importante de organização interna. Sim. E agora, no dia 23 de abril, o senhor assinou com a FIEP um convênio para capacitação da mão de obra guarapuavana. O que esse convênio vai trazer para Guarapuava? Você pode dar mais detalhes? Sim, é uma continuidade também daquilo que o associado nos pede, né? Como eu coloquei, a SIG, nessa primeira gestão, focou muito em capacitação, em desenvolvimento e formação de profissionais, através de convênios com a própria FGV, os convênios com o Instituto Mercosul, convênios de cursos com a FACIAP, a nossa federação, e entendendo que essa era uma necessidade do empresário. Nós vemos hoje, por exemplo, que ao caminharmos pela rua 15 de novembro e pela rua Saldanha Marinho, é observado o quanto de vitrines existem nos bilhetes de que precisam de atendimento, de vendedores, né?
E, ao mesmo tempo, hoje a dinâmica do comércio ela é tão rápida e tão exigente que hoje o consumidor passa a não aceitar mais ser mal atendido, ele não aceita mais comprar produtos que não supram a sua necessidade. E com isso, o lojista, o empresário, ele cada vez mais tem que investir em capacitação. E hoje a gente sabe que o nível de emprego é um dos maiores da história, né? Com um desemprego tão baixo, a oferta de mão de obra ela acaba sendo pequena e disputada. Então, hoje, além de capacitar constantemente os funcionários, é preciso investir em formação também de novos futuros funcionários. E nesse sentido que entra o convênio junto com o sistema FIEP, trazer justamente a formação de técnicos em que são gerados desde um processo embrionário, ou seja, as crianças que são os nossos futuros funcionários e futuros empreendedores começam a ter uma oportunidade diferenciada. Que antes a FIEP é um organismo voltado aos anseios da indústria. Com esse convênio, os associados da Associação Comercial começam a fazer parte desses benefícios através desse convênio com a Associação Comercial. Num primeiro momento, através do Colégio SESI, onde está disponibilizado a bolsa que se coloca às empresas do sistema da FIEP, também serão fornecidas para nós. Ou seja, o ensino médio juntamente com o ensino profissionalizante, né, e tendo aí um benefício de descontos que é repassado pelo sistema. Então, para nós, isso acaba sendo uma extensão de várias oportunidades para que os filhos dos empresários, os filhos dos funcionários, dos empresários, comecem a pensar na importância de se formar uma mão de obra qualificada, uma mão de obra que sai principalmente de um modelo inédito de formação, como é o que está acontecendo, é um modelo muito diferenciado do SESI, e que a gente vê que justamente tem um apelo de formar essas crianças, esses adolescentes, com um direcionamento para o mercado de trabalho. Ou seja, independente da classificação que ele entra. Então, isso vem muito com essa nossa direção de que a capacitação de pessoas ela tem que ser constante e independente da idade ou da condição das pessoas. Você que está precisando de um carro, não importa o valor, a Ancar ajuda você a realizar o seu sonho. Para você que tem uma entrada de 2, 3 mil, a loja tem financiamento próprio que serve para você que não consegue financiar pelo banco ou não consegue comprovar a sua renda. Ancar tem experiência de mais de 13 anos e conta com um grande estoque de veículos de todos os valores e todas as marcas e que cabem no seu bolso. Falem com meu amigo Fábio na Ancar Veículos. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Seu
Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser e caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 36230573. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Lanchonete e churrascaria Catarinense.